Olá, vamos dando continuidade. Então, assim, quando eu falo da questão da importância do autoconhecimento para que você transforme a sua realidade. Como assim, Carol? Vou citar o exemplo de uma criança. Então, a criança, ela tá lá pulando de um móvel para outro. Você não desce daí, menino, não faz isso. Desça daí, fulano, não pule. E aí você vai, pare com isso. E a criança continua. Desça daí, pare com isso. Mas você não vai, você não vai parar com isso por quê? Porque eu tenho que parar com isso. Por que eu tenho que descer daqui? Então, enquanto ele não entende o porquê, ele não deve fazer aquilo, ele vai continuar fazendo. Então é importante, é necessário que você sente ali, pegue a criança, sente com ela e explique que se ela subir na mesa e se ela pular, ela pode cair, pode quebrar uma perna, um braço, pode bater a cabeça, pode até vir a óbito, pode cair na cabeça. Então, claro que você fala numa linguagem que a criança pode entender, porque é uma criança, tem que entender com a criança. Mas quando ela tem o entendimento, ela consegue compreender, ela já não vai fazer mais. Mas enquanto você não explicar a ela por que não deve fazer, ela vai continuar fazendo. E eu digo isso porque eu tenho meu filho de 7 anos, que ele não para quieto. Ele já conseguiu fraturar a clavícula porque ele pulou o sofá quando ele tinha 3 ou 4 anos, uma coisa assim. Mas ele continua ainda pulando. Eu falo, não pula que você cai. Lembra que você fraturou a clavícula, aí ele vai e para. Mas à medida que ele for amadurecendo, tomando consciência e entendimento, ele já vai começando a modificar as atitudes, como muitos a gente. Como eu explicar a ele por que não devemos falar palavrão. Então, somente com a consciência e o entendimento das coisas que as pessoas se modificam. E esse conhecimento vai também do autoconhecimento, de entender as coisas. E é por isso que eu falei que é um curso, porque nós temos a nossa base teórica, que é fundamentada em livros, estou com eles todos aqui, em livros inclusive como o Evangelho, segundo o Espiritismo, sem a questão sem o religioso, mas no entendimento que a espiritualidade vem trazer para nós acerca de uma série de temas que estão relacionados ao nosso desenvolvimento espiritual, nosso crescimento espiritual. E a Bíblia também traz muitas lições, eu estou aqui com a Bíblia, que eu vou trazer muitas referências da Bíblia. Né? Livros como Ramatiz também, que eu gosto muito, né? Que tem falando da Evolução do Planeta Azul, O Sublime Peregrino, né? Um livro muito que eu gosto muito também, Magia da Redenção, para a gente entender a questão do poder mental, como é que a gente se torna vulnerável às ações externas, né? Que tudo é mental, que a nossa palavra ela tem força, ela tem uma carga energética, o nosso pensamento tem força. E o entendimento disso é que faz com que a gente modifique as nossas atitudes, as nossas ações diante da vida, modifique principalmente o nosso pensar, a maneira como nós enxergamos a vida. Então é a partir desse entendimento que traz à luz a consciência de uma série de coisas. E essa consciência se dá com o autoconhecimento. Um indivíduo consciente de si mesmo, ele sabe que o autoconhecimento não tem um fim. Ele tem um início, mas não tem fim. Você vai passar a vida toda nessa busca desse conhecimento, que é degrau por degrau. Você, inclusive, passa a ser tolerante consigo mesmo. Não se cobrar tanto, porque a falta de conhecimento de si mesmo torna você, muitas vezes, alguém que se cobra muito. Você se tortura, você se machuca, você se violenta para caber em espaços, em grupos, num relacionamento, porque você acha que você tem que fazer isso e aquilo para que o outro venha gostar de você. Então, somente com essa consciência de si mesmo é que você percebe que essa busca tem início, mas você vai passar a vida toda, porque você entende que é o crescimento enquanto pessoa, sua evolução, é que esse é o caminho da verdadeira felicidade. A verdadeira felicidade mora dentro de nós mesmos.
Então, por isso toda essa parte aqui, tanto estou com uma beleza cheia de livros aqui, tá? Então, essa parte, eu digo que é curso que está fundamentado dentro de uma base teórica do conhecimento que tem dos livros. Mas o objetivo principal é a autotransformação. É para que todos aqueles que participarem e se propuserem a colocar em prática as mudanças que elas desejam obter na sua vida, vocês verão que depois de 6 meses você olha para trás e diz, mas quem era mesmo? Quem era eu mesmo? Vocês vão se ver diante de uma nova realidade na vida de vocês, mas porque você entrou nesse processo de autoconhecimento, de busca interior, entendendo que quando você começa a transformar interiormente, a sua vida se transforma também no externo. Aqueles projetos que você tinha colocado dentro da gaveta, você começa a se sentir, ter insights, ter inspiração. Porque conhecer a verdadeira natureza é estar em comunhão com a natureza divina, a natureza do Criador, já que nós somos sua criatura. E a gente começa, inclusive, a transformação interna na mudança de hábitos também. Pessoas que têm o hábito de, muitas vezes, de falar coisas negativas, principalmente a respeito de si mesmo. Falar palavrões quando tá chateado, tá aborrecido e solta, sabe? E você, quando você tem consciência de que essa palavra tem um peso, tem uma carga energética e que tudo que vai e volta